Meus amigos e amigas, que alegria tê-los novamente neste momento de reflexão, neste momento em que vamos percorrer o caminho missionário na Etiópia. Vamos apresentar a vida transformada de muitos jovens que ali foram acolhidos e vivem. Mas vamos mostrar também a beleza e o testemunho de três missionários. Isso nos ajuda a compreender bem a nossa missão como discípulos de Cristo. O reino dos céus é comparável a um rei que preparou um banquete nupcial para seu filho. Mandou os servos chamarem os convidados para as bodas, mas eles não quiseram comparecer. Sem se importarem, foram um para o campo, outro para o seu negócio. Os que restaram apoderaram-se dos servos, os maltrataram e os mataram. O rei ficou irado e enviou as suas tropas, que exterminaram aqueles assassinos e incendiaram a sua cidade. Disse depois aos servos: o banquete das núpcias está pronto, mas os convidados não eram dignos. E depois as cidades dos caminhos e convidai para as bodas todos quantos encontrarem. Os servos, saindo pelos caminhos, reuniram todos aqueles que encontraram, maus e bons, e a sala do banquete encheu-se de convidados. São uma espécie de seminômades, não pela forma como se deslocam de um lugar para o outro, mas pelo seu estilo de vida. São caçadores sazonais e também plantam um pouco. Eles eram escravos dos Amara, das Terras Altas e de outros povos. Não são muitos, cerca de 200 mil. Há muitos anos que são marginalizados, oprimidos e abusados. Têm de se defender. Mas se formos afáveis com eles, são muito amigáveis, muito abertos e podemos viver em total paz com eles. Eles se casam por troca. Um rapaz leva a irmã contra o seu desejo ou vontade. Leva para a família de onde virá a sua mulher. Se a irmã regressar, a mulher deste jovem também regressa. E é o fim do casamento. Quando nos sentamos juntos para tomar café, não estamos simplesmente consumindo café, mas estamos consumindo nossa fraternidade e amizade. É a estas pessoas que nos dirigimos e é delas que recebemos uma resposta boa e encorajadora. This is one of our new catch. Nos encontramos com os anciãos da aldeia. Nos apresentamos, dizemos quem somos e o que fazemos.
Perguntamos se nos permitem começar a ensinar o cristianismo, o catolicismo na sua aldeia. Esperamos que pelo menos seja batizada até a próxima Páscoa. Ela nos aceitou e também aceitou a mensagem do Evangelho. Ela traz no pescoço sempre este terço e diz que gostaria de morrer na casa deste homem. Isso é que é impressionante. São pessoas com um forte sentido de respeito. Nos ouvem e depois, desde que a respeitemos, também nos respeitarão. E isso nos abriu um caminho, uma pequena porta pela qual entramos nas suas vidas. Essa é uma área de primeira evangelização. Batizamos cerca de 4 mil pessoas. Há outras regiões próximas da fronteira, sobretudo com o Sudão, a fronteira com o Quênia, onde não tinham qualquer hipótese de realmente aprofundar ou descobrir a religião cristã. Penso que ainda existe uma possibilidade de ir para fora, especialmente rumo à fronteira, para começar novas missões com agentes da primeira evangelização. Hoje falaremos da missão de todo cristão. O catequista Balebind irá explicar detalhadamente. Pois é, pessoal. Então, vamos lá. Vou explicar um pouquinho para vocês. Para ser cristão, é necessário ser batizado na igreja. Mas antes desse passo importante, nós temos que participar da catequese por pelo menos 3 anos. O que diz um sacerdote quando está batizando? Alguém sabe me dizer? Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Muito bem, essa é uma boa resposta. Mas eu vou complementar. Essa é a maneira de batizar. Assim, nós recebemos uma missão ao sermos batizados. Agora, eu gostaria que vocês prestassem atenção. Vamos lá, pessoal. Essa missão é a mesma missão que Jesus Cristo confiou aos seus 12 apóstolos antes de entregar a vida. E ele disse: Ide, pois fazei discípulos de todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a cumprir tudo quanto vos tenho mandado. Talvez esteja aqui entre nós algum irmão ou irmã que tenha sido batizado pelo Padre Johannes ou pelo Padre Isaías. Assim, ele recebeu uma missão. Em resumo, o batismo implica uma missão. Essa é a função. E todos nós temos uma missão na vida que foi dada por Deus. Cada um tem um grande valor para Deus e todos são importantes. O que acontece é que há muita gente que não sabe ler nem escrever. Mesmo os que vão à escola não sabem ler nem escrever em amárico ou em inglês. Então, ver uma mãe levar um filho ao jardim de infância é um grande passo, porque as crianças não estão acostumadas a ir para a escola, especialmente as meninas. Então, aos poucos, os pais começam a entender que é importante ir à escola. E o resultado que temos é que alguns rapazes e moças entram para a universidade e começam a trabalhar na administração pública. Alguns vivem longe dos postos de saúde. Outros não têm acesso à escola ou educação. Abrimos um pequeno lar aqui mesmo na cidade, onde podem estudar engenharia
na escola e no liceu. Alguns rapazes vêm de aldeias longínquas, por isso ficam conosco de segunda a sexta-feira, quando voltam às suas casas. Nós providenciamos roupa de cama e também compramos comida e qualquer coisa que necessitem para que não desistam dos seus estudos. Somos três sacerdotes nesta comunidade de Gublac. O padre Elvis, do Peru, América do Sul. O padre John, da Itália. E eu, padre Isaías, do Quênia. Somos de três continentes, três culturas diferentes. Eu vim para a Etiópia há 6 anos e, como sempre tive um grande desejo de ser missionário, fico feliz por partilhar minha vida, minha fé, com os cristãos desta região. Eu me sinto muito à vontade entre o povo Gumuz, pois a sua cultura, a sua vida social, o seu cotidiano é muito semelhante ao lugar onde eu nasci e da região de onde eu venho. Vim para a Etiópia logo depois da minha ordenação, em 1968. Passei mais de 30 anos em seminários. Sempre tive este desejo, desde que era criança, desde que era acólito. Um dia veio um padre comboniano para falar e pregar na nossa paróquia, e ele falou dos combonianos, da África, das missões, e me lembro de ter pensado, eu gosto disso. Guardei este desejo e, como tive a oportunidade de me juntar a eles, continuei e gostei. Pretendo poder conhecer mais sobre o Senhor, fazer com que as pessoas o conheçam. Realmente é um grande dom. Eu nasci em Cerro de Pasco. É uma cidade situada a 4.318 metros acima do nível do mar. É muito frio. Então, quando eu cheguei na África pela primeira vez, foi muito difícil. Vir de um lugar que é muito frio para a África é muito difícil. Mas mais do que o clima, eu tinha medo de pegar malária e também outras doenças. Eu acho que o mais difícil, com certeza, foi a cultura. Algumas vezes é muito difícil entender e entrar nela. Eu tenho saudade da minha mãe, da comida, de tudo. Mas aonde quer que nós chegamos, encontramos uma nova família. Eu posso estar com eles, compartilhar tudo com eles. Muitas ocasiões, quando os missionários chegam a um local como este, o mais importante é ter acesso à água, no campo e nas casas. Aqui temos passado por uma dificuldade muito grande. Um ano e meio sem conseguir ter água. Corremos 30 quilômetros para buscar água. Construímos um depósito subterrâneo para armazenar água de chuva. É assim que chega a ajuda. Por que não podemos ter água? Assim, finalmente, há esperança de também podermos ter água aqui. Não é assim tão fácil, mas também não é assim tão difícil. Uns são bons nisto, outros naquilo. Nos apreciamos uns aos outros. Se pudermos nos aceitar e ajudar uns aos outros, então quem chegar sentirá que nós não discutimos entre nós, nem nos ignoramos, mas que nos ajudamos. Se todos os membros tiverem esta atitude e posição, se torna o paraíso. Eu saio em nome da comunidade e volto com as minhas alegrias, com as minhas dores, para partilhar em comunidade. É claro que nós temos as nossas diferenças, mas não permitimos que elas nos dividam. O que nos une é bem mais forte do que qualquer coisa que possa nos dividir.
Esta aqui é a mãe de uma criança recém-nascida. Ela acabou de dar à luz, pouco depois da meia-noite, e deram ao bebê o nome do Padre Isaías. É uma grande alegria. Mas então, esta é a mãe. Qual é o seu nome? Diga seu nome. Egar, o nome dela é Egar. E esta aqui é a criança recém-nascida que se chama Isaías. E este aqui, esse rapaz é o pai do Isaías. O que me dá forças na minha vida é o fato de Cristo ter me chamado e eu estou convencido de que foi Ele que me enviou para esta missão e é Ele que me fortalece. Ele está presente na minha vida diária. O próximo domingo é para nós um grande dia, pois desde que eu sou pároco aqui, faz 4 anos, esta vai ser a primeira vez que as pessoas recebem o sacramento da Crisma. É um grande passo no sentido de que os cristãos daqui esperam ser afirmados e confirmados no seu percurso de fé. Quando o pastor vem, que é o bispo da diocese, para ficar aqui durante 2 ou 3 dias, as pessoas sentem que estão sendo enviadas para ir e continuar a partilhar e a proclamar esta boa nova acerca de Jesus Cristo que elas próprias receberam. Há pessoas que praticam a sua religião há 3, 4, 5 anos, dispostas a receber o sacramento. É um sinal da sua maturidade, é um sinal do seu desejo de estar à altura das exigências do seu batismo. Certamente que isto irá fortalecer a comunidade. Nós temos de ajudá-los a crescer para se sentirem um grupo. Então, vamos lá. Eu tenho algumas perguntas para fazer. Você está pronto? Você vai ser crismado. Como é que você está se sentindo? O que você espera? O que você espera da igreja depois de ser crismado? Antes da crisma, é preciso se confessar, sabe? A confirmação faz você um cristão forte, um dos soldados de Cristo. E para você, o que significa ser catequista? Catequista significa seguir os caminhos de Cristo. Seguir o caminho de Cristo e ensinar as crianças. É verdade, é. Ah, tá certo. Agora, para ser catequista, a crisma é ou não é útil? É necessário. É necessário. Por quê? Hein? Para ouvir a palavra de Deus. É verdade, para ouvir a palavra de Deus. Você respondeu muito bem. Você está sendo um ótimo catequista. É verdade. Acredito que alguma coisa está acontecendo aqui. Acho que nós estamos crescendo. O importante é ver que eles estão seguindo a Jesus. E quando alguém nos diz, sim, eu sei que Deus está conosco, eu sabia antes que Deus está conosco, mas agora você explicou o que é Jesus. Então, podemos dizer, sim, tem alguma coisa acontecendo. Ser um cristão maduro significa entender aquilo em que se acredita, deixar que o Evangelho penetre bem fundo na nossa vida e nos transforme. Agora é a vez deles de nos ajudarem a ensinar os seus irmãos e irmãs.
A ACN é uma fundação que está no coração do Papa Francisco, ajudando milhões de cristãos em todo o mundo, desde crianças que vivem em miséria até aqueles que enfrentam guerras e perseguições. São milhares de projetos em mais de 140 países que ajudam aqueles que já não têm mais a quem pedir socorro. Para continuar esse grande trabalho, sua ajuda é essencial. Acesse agora o site acn.org.br e faça sua doação. acn.org.br. Faça o bem ainda hoje. Eu gostaria de aprofundar esta dimensão do ide por todo mundo e tornai também outros meus discípulos. Jesus não me chamou e nem chamou você para uma relação única com Ele. É evidente que o chamado é sempre pessoal, mas este chamado se desdobra numa entrega, numa doação ao outro. E é isso que contemplamos na vida destes três missionários, um saído da Itália, outro bem perto de nós aqui do Peru e o outro do Quênia. E eles com culturas diferentes, realidades diferentes, mas se uniram num único ideal: amar a Cristo, seguir a Cristo e servir a Cristo. E a obra pontifícia ajuda a igreja que sofre, apoia estes e outros missionários. Mas por que será que a obra pontifícia apoia? Porque você também é discípulo, porque você também, apaixonado pela causa do Evangelho, vem ajudando e pode ajudar muito mais. Se você também quer se tornar um discípulo e discípula do Senhor, ligue para nós. Ligue para 0800 77 099 27. Ou, quem sabe, acesse o nosso site acn.org.br. Você está com isto, abraçando o mesmo chamado que estes três missionários abraçaram. Você está vivendo o mandato do Senhor. Você está deixando que o Evangelho entre dentro de você, transforme você e faça de você também um discípulo que forma outros discípulos. Mas é preciso, para viver o discipulado, ter o coração cheio de Deus. Não podemos falar de Deus se não falamos com Deus. Vamos agora, neste momento, comigo, falar com Deus. Obrigado, Senhor, pelo dom da fé. Obrigado porque colocaste em minha vida o dom do amor. Fazei também que eu me torne um discípulo apaixonado do Teu reino. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Você pode também participar desta mesma obra de amor, porque o Senhor nos chama para sermos discípulos e discípulas. Contribua, ofereça sua colaboração por meio da oração e por meio de sua ajuda também. Isto faz com que você cresça neste discipulado de amor.